109. 109, frente C, módulo 6. É só para a gente acompanhar um pouquinho. Quem é essa galera aí? Não estou vendo. Achei estranho também. Ei, galera, dia 6/8/2021, agosto, mês bom. Povo sistemático aí, ó, anotando, anotar negócio. Gente, uma coisa que eu descobri, descobri não, né? A gente vivenciou nessa questão do retorno, ó. O quê? Uma coisa que eu estava refletindo em relação a esse retorno ao híbrido, né? Ainda presencial 100% vai demorar um tiquinho, é que as coisas mais antigas, elas servem muito mais. Entenda o que eu quero dizer. Eu sinto muita falta do quadro. Deixo bem claro para você que o quadro realmente é um elemento que organiza as ideias na sala. E eu trabalhando com os meninos na escola, refletindo sobre essa questão do retorno, Colégio Ideia, aqui em Jequié, e em Aiquara, concurso concursado. 109, módulo 2. E a galera falou assim, professor, a aula foi melhor em relação, né, à anterior. Por quê? A do quadro. Porque você realmente vai, assim, quem anota tem um passo à frente, porque anotar, velho, você, ó, acaba resumindo o assunto. Nosso papo hoje é tranquilo aí. E a partir de hoje, ó, essa tela vai aparecer sempre na cara de vocês, hein? Essa telinha aí com um calendário. A partir de hoje, para mim, é contagem regressiva. É a experiência que a gente tem é essa. Quando veio, ó, a prova é outro dia. A gente tem que já. Oxi. Ela tem que acontecer, né, não? Ela tem que acontecer. A galera de casa já conectou? Pessoal, boa tarde para vocês em casa aí, tudo bem? 109. A gente vai ter um encontro aqui bem objetivo, bem franco, bem direto. Módulo 2, página 109. Vamos ver assuntos assim importantíssimos para a competência 1, para a interpretação também. Aí é o nosso calendário, né? Nosso segundo semestre. Pode passar, isso aí é só para fazer a apresentação no momento, a gente vai ser bem pontual aí. A tela 2 aí mostra aquilo que nós chamamos de SOS. Gente, essa expressão SOS, para a gente que vai estudar análise sintática por esses dias, é super importante. Porque questões ou outras que envolvem a escrita, que envolvem a análise sintática, é SOS. É o significado, que é a interpretação, entendimento. A organização direta ou indireta da frase. É muito comum que a poesia seja na ordem direta. Mais difícil, né? Ouviram do Ipiranga as margens plásticas. Quem ouviu? Quem é o sujeito? Essa pergunta se faz muito, porque a ordem direta ela é mais complexa. Galerinha de casa aí, vou ficar atenta aí. Então, significado, organização e sintaxe. Sintaxe é isso: sujeito, predicado, predicativo, aposto, vocativo, adjuntos, complementos. Pode passar à próxima tela. Próxima tela, nossa amiguinha aqui. Gente, alguma dúvida para hoje? De quarta-feira? Alguém viu alguma coisa, algum conceito que destoou da fala, algum exercício que ficou ali na dúvida? Pode passar, Lua. As primeiras telas são mais rápidas. Nossa aula de quarta-feira foi essa aí, ó. Tá fresquinha para vocês? Tipo de sujeito? Ô, gente, seja bem-vindo, meu patrão. Sicosos, sicosos, sicosos. É o mnemônico para você lembrar dos tipos de sujeito. Primeira ideia de quantidade. Vou escrever só para mim, viu? Só zanga não. São seis. Qual é o primeiro sujeito que a gente percebe? O simples, o indeterminado, o composto e o oculto. O sico são os básicos. Dele você vai derivar outros conceitos. Sujeito oracional fica para orações subordinadas. Me deu só um gancho. E oração sem sujeito é manifestação da natureza em sentido real. Porque em sentido é conotativo, não. Se alguém trovejar aqui de raiva, é o sujeito que pratica ação. Mas trovejar da natureza não tem sujeito. Pode passar a tela?
Aquela fala de quarta-feira, aquela frase que eu peguei lá dos meus colegas do Colégio Ideia. Vocês entenderam realmente que isso aqui é o sujeito, sim ou não? Ficou claro para vocês? Ou ainda está estranho? Porque eu sei que para muita gente soa estranho. Assim, ah, quem é o sujeito da frase? É quem? Ó, está claro para vocês? Se eu disser assim, alguém chegou atrasado, quem é o sujeito? Ninguém chegou atrasado, quem é o sujeito? Mas para pensar a semântica, não é estranho dizer que ninguém é o sujeito da frase? Sabe por quê? Porque o sentido para a gente é muito forte. O núcleo é aquilo que é mais importante. E já está entrando no próximo assunto. As é a adjunta de nominal, que não é núcleo. A não ser que você crie uma frase assim. Se eu disser assim... Pode falar. As brechas podem ser preenchidas tranquilamente. Ficou claro para você agora? Claro como o sol. No canto esquerdo ali, ó, tem linguagem coloquial e padrão. Gente, quem faz vestibular e Enem, aqueles dois conceitos... Tem que estar todo dia lembrando. Porque a prova do Enem, sobretudo ela vai discutir o tempo todo, usar aqui uma hipérbole, o que é coloquial e o que é padrão. O que é coloquial, o que é padrão. O que é regional, o que é técnico, o que é erudito. Então, a linguagem, nesse conceito de níveis, de perfis, são sempre cobrados pela prova. Por exemplo ali, ó, tem petróleo na Amazônia. Aquela frase, quando a gente fala que é coloquial, a gente fala mais espontaneamente, ó, tem gente na sala, tem muita gente na sala e ninguém vai deixar de falar assim. Mas na linguagem padrão, eu não posso usar o verbo ter nessa ideia de existir, porque o padrão não permite, é o técnico. O que é o padrão? É o texto jurídico, é o texto legal, é o texto conceitual, é o texto teórico. O não padrão é o texto mais espontâneo. Na linguagem padrão, ó, o verbo haver, o verbo existir, e a Amazônia tem. Bela, mas tem um tem ali, mas é diferente. Na ideia de posse, a Amazônia possui. Então, vou usar o verbo ter na ideia de possuir. Pode passar. Esses aparelhos fazem o quê? Servem para quê? Pronto. Esse é o nosso próximo assunto. De hoje até quarta-feira, boa parte do assunto é ligação. Ligação com nome e ligação com verbo. Tem vários elementos. Pode subir. Vocês já ouviram uma música chamada Ana Júlia? É a música, né? Eu até coloquei no grupo do WhatsApp. Isso. Vai cantar? Pode cantar. Ah, você cantou? Então? Eu? Diante da poesia, diante da mãe, a gente tem que reverenciar. Pronto, sim. Aí, tá vendo? Já descobrimos os talentos. Então, quando a música canta assim, ô Ana Júlia, nós temos aí uma situação sintática a se envolver. E perguntaram isso na quarta-feira. Gente, o professor Robert Lantal, sujeito e vocativo, se parece? Vocês acham que parece? Fala abertamente, pode abrir o coração de vocês na sexta-feira. Sujeito gramatical e o vocativo se parecem ou não? Puxa, com certeza. Agora, a gente tem que saber, pensar o assunto. Por que a gente confunde sujeito e vocativo? Por que essa confusão? É tipo assim, é oi, vírgula aqui. Pode falar. Eu vou estar te chamando. Às vezes a mesma frase parece... Alguém falou no chat? Não. Às vezes a mesma frase se parece, mas a diferença é a seguinte, ó. Marromenos. Sabe por que eu tive esse alerta? E eu vi isso no módulo do Bernoulli, que está muito interessante. Por exemplo, teu nome? Maria. Eu não vou querer usar, não. É sério, isso me atrapalha pra caramba. Me desconcentra. Aqui já fica mais... Você tem tanta informação para me lidar com o negócio, a gente já deixa quieto. Viu, Maria? E os outros também. Anotem aí, se quiser. Mas anotem. Vocativo é toda vez que eu chamo alguém. Chamar alguém é vocar. Ó, vocar, invocar, chamar, clamar, Deus me ajude. Isso é vocativo. É Thay no teu nome, né? É. Ô, Thay, tudo bem? Vocativo. Teu nome é? Vitória.
Vitória, tudo bem, Vitória? Pronto. Agora sim, ó. Sabe qual é a confusão? Que às vezes é uma frase parecida. Vitória chegou atrasada. Vitória chegou atrasada. Não parece um pouquinho as frases? Sim ou não? Mas qual a diferença de uma para a outra? Percebam aí. Vitória chegou atrasada. Além disso, gostei. Gostei mesmo. Que eu não gostasse de ficar quieto. Hã? E eu falei isso na quarta-feira. No vocativo, com o vocativo, você fala com a pessoa real, imaginária, não importa. De crença, não tem problema. No sujeito, eu falo da pessoa. Vitória chegou atrasada. Mesmo que ela esteja aqui, estou falando dela. Vitória chegou atrasada. Notou a diferença? Tudo bem, S? Vocativo. Vocativo é chamar alguém. Agora, sua fala foi, ó, maravilhosa. Cuidado com essa ideia da vírgula. Se você só decorar, você pode tropeçar na vírgula. Não entendi. Porque, por exemplo, Aécio, Maurício e Guilherme. Eu vou usar uma vírgula aqui, porque eu tenho um sujeito composto. Então, essa ideia sua foi fantástica. Esse alerta. Eu entendo como alerta. Então, cuidado na ideia da vírgula ser o vocativo sempre. Porque, às vezes, é uma lista de sujeitos compostos. Opa, um abração para você, um cheiro. Deixa eu trocar logo aqui que eu tinha esquecido. Troca aí. Galerinha, exercício. Rapidão, rapidão. Galerinha do Zoom. Valeu, meu patrão. Ainda bem que existe a essa aqui, senão a gente tava ferrado. Passa a questão, hein, patrão? Pronto. Tranquilo, tranquilo. Pronto. Muito obrigado. Na próxima vou até fazer isso e já deixar ali. É porque é terminando o sujeito, viu? Perdão. Beleza, no próximo vou cuidar de colocar para ser mais ágil com vocês. Já posso falar? Pronto, meus novos. Vamos continuar aqui com uma questão fantástica para casa aí, ó. Vou dar vocês dois minutinhos, só para refletir aí, que já respondeu, pensou e repensou. Mas olha o foco, a setinha está ali, ó. Quanto ao tipo de sujeito e a sua posição na sentença, gente. Quando fala em posição, é organização, ó, SOS, tá o tempo todo no assunto. Analisa o que for correto. Pensa aí, me dá um feedback. Galera de casa, tudo bem com vocês? Eu não sei quem tá em casa, porque eu só vou falar o nome de Mirella. Tem mais quem em casa? Sexta-feira, hein? Sextou, só sangue no olho mesmo. Mas um abraço aí, minha Mirella e os acompanhantes. Vamos analisar juntos? Tá, Andressa Souza, Beatriz Cruz, Gabriel, Jaqueline, Malu, Maria Andrade. Essa galera toda citada, um beijo no coração. Eu não vou lembrar, não estou doido, sou doido. Galerinha, a frase 1 está assim, ó. Robin, o que eu faço para agilizar o meu lado? Lê logo o que ele pede, ó. Sempre lê logo o que é pedido na questão, não precisa ficar perdendo tempo lendo o texto. Em prova não se lê tanto o texto, se vê as questões. Sujeito composto, anteposto ao verbo. Às vezes o nome fica estranho, né? Mas o que é anteposto? Só para lembrar. Pronto, só isso. Ele está dizendo que a frase que você vai ler, por isso que é bom ler logo o enunciado, ela tem um sujeito composto, 1, 2, 3 núcleos, só que anteposto ao verbo. Perdão, aqui está o verbo aqui, o sujeito cá. Essa frase é isso mesmo? Sim, piscadelas, gestos sutis com as mãos e até tosses e escarradas eram usados. Aquela perguntinha, eu tenho que escrever, desculpa aí. Quem e o quê? Essa é a nota no seu caderno, quem e o quê? Quem e o quê eram usados? Pronto. Porque um sujeito composto tem mais de um núcleo. Obrigadão pelo abraço. Só não estou enxergando quem é, mas acho que é Mirella ali.
Gente, um, tá certo? Beleza, agora entenderam, né, que é mais importante. O 2 diz assim, ó, sujeito simples anteposto ao verbo. Mesma coisa, né? Mesma estrutura, mesma sintaxe, mesma organização. O 2 está certo também? Eu botaria que sim, que o sujeito é simples. Ô, simples, ó, unidade. Tem um único elemento. Mas a sua fala eu recupero agora. Se fosse assim, os erotismos... Porque eu tenho apenas um núcleo. Eu não conto a quantidade de palavras, eu conto a quantidade de núcleos, substantivo, nome da pessoa, da cidade, o que for. O 2, certo? Vai contando na matemática de vocês aí. O 4 diz assim, sujeito simples, posposto ao verbo. O que é posposto? Pronto. Só o jeito de perguntar, que às vezes fica estranho. E o 4? Rapaz, parabéns, porque muita gente, ó, escorrega nisso aí. Oi? Puxa, que palavra bonita, retado, numa sexta-feira, velho. Está implícito. No caso, é parecido com implícito, é inexistente. É porque é parecido, a confusão é normal. Não, eu quis falar sobre inexistente, só que você não está com... Não, porque o inexistente e o implícito realmente não vão... Mas aí, qual é a função sintática de registro de estratégias? Complemento verbal. Porque há o quê? Registros de estratégias. Mas aí eu volto para o SOS, gente. Por que essa questão está aqui? Porque eles sabem que a gente gosta da frase na ordem direta, que é fácil. Você pode ter o sujeito depois? Pode. Mas nesse caso não é o sujeito, porque o verbo existir, perdão, o verbo haver, na ideia de existir, não possui sujeito. Não dói a coluna não, minha filha? Não dói a coluna não? Ah. Qual é a tua idade? Ah, entendi. 08, galerinha. Diz ali, ó, sujeito elíptico, que é implícito. É um monte de nome com uma coisa só. Elíptico, desinencial, implícito, não está na frase. O 8, certo ou errado? Acho que é certo. O verbo consistia. Aí você tem que puxar a concordância. Eu, tu, ele. Terceira pessoa, não é isso? Ele consistia. Ou ela consistia, tanto faz. Está escrito na frase? Tem o pronome si? Então eu penso um sujeito. Porque se tivesse o si, tipo, precisa, se faz, sujeito indeterminado. Ó, vai cair numa ficha. 8, ok também. A galera de casa tá apontando aí? Tá anotando mesmo? Qualquer coisa, pergunta. Viu? A essa está aí para interceder. O 16 diz assim, sujeito simples, posposto ao verbo ser colocado depois. O 16, tá certo? Pensa aí, analisa, me responde. Tem que página mesmo, perdão? 106? Valeu. Tá na 106, gente. Na 106 FM, liga aí. Sujeito simples, posposto ao verbo. A frase começou com que classe gramatical? A frase começou com que classe gramatical? Então, você é suspeito que a ordem não está direta, que é a ordem mais comum de provas, porque é a ordem que você realmente compromete mais o entendimento. Escapa-nos sobremaneira o apelo sedutor que os tais escarrinhos poderiam ter naquele tempo. O que é que nos escapa? O apelo sedutor. Cadê o sujeito? Está o quê? Posposto. Agora, uma perguntinha que pode estar na mente de algumas pessoas. Essa frase toda é simples por quê? É isso que eu estou, né, atentando para vocês. Porque olha o tamanho da frase. E é simples. Por que será? Qual é o núcleo? Nessa frase toda aqui, qual é o mais importante? Eu ainda diria uma coisinha só. Porque o restante todo só está caracterizando o apelo. Oração adjetiva. Restritiva. Aquele nome grande. É isso aqui. Beleza? Então, cuidado com a extensão da frase para esse assunto, porque o cuidado é com o núcleo. Beleza, galera de casa também? Próxima tela, meu patrão.
Eita! É a última questão. Gente, com essa questão aqui... Alguma pergunta? Eu acho... Deu 27. Menos o 4. Minha matemática é básica, só do troco. Com a página 106 ainda? 108. 108 a página. No próximo material eu já coloco a página na tela, que é melhor para vocês. Gente, essa é a última questão sobre sujeito. No restante a gente vai entrar num assunto novo, já abordando já o próximo tópico. Eu começo a ler onde? Do final da pergunta, ó. Diz assim, é correto afirmar, em relação ao termo em destaque, qual é o termo em destaque? Que eu vou lembrar que é o verbo dizer. Está em que pessoa gramatical? Primeira, segunda ou terceira? É eu, digam, tu digam, é eles ou elas, digam, não é isso? Terceira pessoa do plural. Aí eu já tenho um alerta. Se eu tenho um verbo na terceira pessoa do plural, pelo menos eu suspeito, né? Suspeitar, suspeitar. Se eu disser assim, ó, eles falam mal de vocês, tá no plural, mas é indeterminado? Por que não? Eu explicitei quem é que está falando mal de você. Então, não é o verbo na terceira pessoa. Ele não tem nenhuma referência na frase que indica o sujeito. Tem que ter esse gancho. Digam o que disserem. O humor é quase sempre uma porta entreaberta, cheia de possibilidades. Isso é um bom gancho para, né, a questão humorística no Brasil e em outros cantos aí. Mas o foco é digam. Qual resposta aqui, qual interpretação aqui cai melhor? Cai melhor, porque às vezes não é o certo e errado, é o que está melhor para a questão. Pense aí um pouquinho, quem já pensou, e dá um retorno para mim, para a gente. A sala está esfriando, tá? Eu estou... Tá. Ah. Turbo. Que massa. Gente, e aí, galera de casa, sugere alguma resposta? Eu acho que colocaram a letra B aí, é essa? Ah, mas tá para mim, né? Letra B. Ah, alguém perguntou B? B, coloquei B. Eu não entendi. Duas pessoas colocaram lá, uma afirmou e outra interrogou. Já que vocês têm certeza, para o meu trabalho ficar mais fácil ainda, que eu ganhar no mole, como diz o povo, né? É a letra B. Qual B? B de bola. Qual o gancho da B para você ter logo certeza? Tem uma palavrinha ali que mata. Fala logo gol. Oi? Muitas vezes a prova, ela faz o quê? Ela reelabora o assunto com outro vocabulário apenas. Então, o que é efeito indeterminado é eu não saber quem praticou a ação. Gramaticalmente, sujeito indeterminado. Resposta certa, letra B de bola. Galera de casa acertou também, ó. E isso, é responder até o efeito determinado. Valeu! Tá no privado, né? Agora tá privado mesmo. Agora é privado. Passa a página aí, meu patrão. 17 horas e 58 minutos na cidade de Sol. Gente, este assunto aqui, ele desencadeia o final desse módulo, ou do volume 2. Ah, ela falou assim, pode falar meu nome. A última frase foi essa aí que eu vi. Tranquilo, brigadão. Porque eu coloco no privado, eu, né? Respeito a ideia. Show de bola. Foi Maria. Ah, aqui tem um nome italiano que eu não sei falar. Só por isso que eu pronuncie, né? É, eu falei, eu li agora. Valeu, Mirella. Gente, aqui é finalizando o material, na reta final do volume 2. Agora, que página tá? Alguém me ajuda aqui. 108? Pode olhar para mim. É, eu tô vendo aqui agora, viu? 115, a galera do chat falou. Hoje eu tô falando com vocês, viu? Hoje eu tô com moral com vocês. Hã? Eu postei ontem à noite. Ontem à noite. Foi? Não. Tranquilo.
Vamos ver aqui, gente, ó. Vou dar o tempo para vocês me darem a resposta. 2 minutinhos. Nem vou ler. Quero que vocês leiam, analisem e sentença aí. Valeu, Beatriz. Um abraço para você também. Vou ficar um silêncio aqui agora para vocês fazerem essa questão. E o gelo está tomando as contas. Vamos do gelo. Sujeito foi até a última outra questão. Agora já é o próximo assunto. Aí eu comecei provocando com questões. É chamado ensino inverso. Você começa a trabalhar com questões e apresenta conteúdo. Chamada aula invertida, um monte de nome. Já consegue responder? A galera de casa já deu um sinal aí. Agora é hora de vocês analisarem. Eu ouvi B, eu ouvi outra letra, não lembro agora. Eu ouvi A. Bom, primeiramente vamos lembrar o que é adjunto, porque faz parte desse novo contexto. Adjunto é o que está próximo. Pense isso aí de cara. Adjunto é o que está próximo. Adjunto, adnominal, junto de um nome. O adjunto adverbial, próximo de verbo. Então, adjunto é sempre que está próximo. Se confunde muito esses dois, ó. Perdão, se está aqui o nome... Complemento, não. Complemento nominal, que a gente vai ver nesse instante, e o adjunto adnominal se confundem em alguns pontos, que a gente vai ver de boa. No fragmento, a designação gótico, olha, vírgula, na literatura, vírgula, associa-se ao universo cadente. A expressão na literatura está separada por vírgula porque se trata de um ou de uma... Agora, pode apagar pode ligar a luz? Quero só de uma observação e o quadro me ajuda a pensar. Galerinha, aí a galera de casa acertou. Olha pro quadro aqui com o tio. Nós começamos no seguinte ponto. SOS significa o quê? Significado, organização e sintaxe. Não esquece isso, não, porque ele é importante para toda vez que discutir análise sintática, é SOS. O significado da frase, a interpretação da frase, a organização da frase e as classificações sintáticas. Nós temos aqui só um códigozinho rápido. Sujeito. Perdão, aqui, viu? Verbo, se tiver, né? Complemento verbal e adjunto de nome adverbial. Anota aí. Ordem direta. Ordem direta. Gravem essa ordem, porque ela é importante para toda vez que pensar essa questão de vírgula. Lembra da vírgula? Tem gente que estuda vírgula pensando só na entonação. Ah, não, eu uso vírgula porque eu dou uma pausa na respiração. Tem sentido dizer isso? Tem. Na leitura, mas não para escrever. Ninguém vai... Olha, pensa o que eu vou dizer. Ninguém vai escrever porque lê de tal maneira. Não é isso. É uma organização sintática que impera. E isso aqui é o ponto-chave. Quando o sujeito vem na frente da frase, depois vem um verbo, ou de ação, ou de ligação... Se for de ação, pode ter complemento, né? Objeto. E adjunto, que ordem está a frase? Ordem direta. Uma frase dessa aqui, ó, muitas vezes quase não se usa pontuação. Porque como ela é direta, ela não tem o quê? Intervalos. Mas se eu disser assim, ó, João, meu amigo, o que é que acontece aqui agora, essa vírgula? Por que aconteceu essa vírgula aqui agora? Porque eu estou explicando quem é João. Então, assim, análise sintática e pontuação, vírgula, não é uma questão de, eu respiro e escrevo, não.
Eu organizo a frase e se eu deslocar, por exemplo, aqui, ó, já estou dando a resposta. Se eu fizer isso aqui, ó, em muitos casos, ó, minha fala, em muitos casos, a vírgula é obrigatória. Porque eu desloquei o último elemento para onde? Para o começo. Então, vai acontecer muitas vezes, não sempre o quê, usar uma vírgula. No caso da frase aqui, a designação gótico na literatura, essa expressão aí, sabe onde que estaria? No final da frase. Como ela foi deslocada daqui para cá, não foi isso que aconteceu na frase? A vírgula aconteceu. Então, assim, é um adjunto adverbial deslocado. De onde, Roberto, deslocado? Da sua posição natural. Qual é a posição natural? No final da frase. Robelão, explica de novo isso para entender, porque isso é importante para a sintaxe e para a redação, porque eu escrevo a partir da análise sintática, não da imaginação. É da... Oi? Eu olhei para tu e falei, eu vou retomar a fala, por isso também. Essa sequência aqui é o quê? Sujeito, é bom notar, sujeito, verbo, objeto, se for um verbo de ação. Se eu disser assim, ó, vou botar uma frase bem simples aqui. Eu vi o menino ontem. Frase simples, ó. Qual a função sintática de eu aqui? Sujeito. Quem viu é eu. Qual a função aqui de ver? Predicado verbal. Não é uma ação? Quem vê não vê algo? O menino vai ser o quê? Complemento verbal, objeto direto. Que completa o verbo sem preposição. A palavra ontem indica o quê, gente? Tempo. Quem é que contempla tempo, companhia, etc.? Os advérbios. Então, esta frase aqui, ó, está em que ordem? Direta. Roberto, e se eu disser assim, eu, que sou maluco, né? Essa explicação aqui, eu vou virgular por quê? Porque isso aqui é informação a mais. Eu quebrei a sequência lógica, introduzi uma informação nova e eu vou indicar com o quê? Com a vírgula. Por isso a letra A é a certa. O adjunto, ó, saiu de posição. Aqui só a introdução. Tá claro para vocês, gente, essa fala aqui? Agora pode ir para DS. Pode desligar, meu patrão. Seu quadro foi para DS. A galera de casa pegou a ideia, gente? Valeu, um abração, gente. Hoje eu estou mais focado em vocês. A gente vai aprendendo o processo aqui. Eu acho que é o cara. Não, é o cara. Questão 2, letra A. Muda de questão, meu patrão. Oxi. Gente, resolva essa questão aí. 18 horas, 7 minutos. Resolva essa questão pra gente ver. Pra página. Não, também tá. Eu confesso que eu não notei página. Pra achar no escuro, viu? Só a graça, viu? Eu confesso que não sei a página. Nos próximos materiais eu vou colocar a página, viu, gente? Mas é que eu... Que antes em casa eu olhava, né? Eu olhava assim, tá, aqui não vou achar, senão aqui tem muita questão. Mas vamos resolver aqui? Mas já está no próximo material já, vinculado a... Mas vamos lá. A Apple estava à beira da falência... E só ganhou sobrevida porque recebeu um aporte de 150 milhões de dólares da Microsoft. Não sei se isso é verdade, não importa, né? Nele, pode-se afirmar que... Quer dizer, nessa sentença aqui, nessa frase, neste enunciado, o que, que pode ser afirmado de maneira correta? Dá uma olhadinha aí e me dá um retorno. Eu chuto bem. Eu... A gente às vezes chuta e acerta no gol ou acerta na coruja. É um acerto, né? A galera de casa aí tem alguma coisa.
Deus, eu sou muito grata pessoalmente, apenas por perspectiva. É Eu acho que muita gente vai errar, mas quando aprender, vai aprender para muito tempo. Música é para sempre, quem não gosta de para sempre, às vezes. É. Galera de casa está ali sugerindo. Oi? Eu colocou a letra tal. Colocou assim, ó, uma letra e uma interrogação. Colocaram a letra B. Colocaram a letra B. Vamos ver aqui, gente boa. Na letra A diz assim, a conjunção E estabelece entre as orações um sentido adversativo. Falso. De cara assim. Ó, oh, nem tudo que aparece, nem tudo que desaparece some. No caso aqui, ó, eu vou escrever, zanga não, pessoal de casa, ó. A palavra E, a conjunção E, ela é padrão para o aditivo, ela é o carro-chefe. Ser o carro-chefe não quer dizer que é sempre. Ela encabeça, ela apresenta a ideia de adição. Só que, ó, SOS, semanticamente, às vezes, o E tem ideia de adversidade. Não é o caso de vocês, jamais. Mas estudou e não entendeu. Eu usei o I. Mas não é, não estou adicionando. Eu estou contrariando. Por que contrariando? A ideia, o que é que se espera de quem estuda, galera de casa? É o que se espera. Então você tem que trabalhar com alguma lógica. Bom, se eu estudo, tenho que aprender. E eu uso o I, ele não está na ideia de adição, porque não é uma adição, é uma contrariedade. A Apple estava à beira da falência. Mas, opa, não está escrito mas. Eu tenho que puxar um que é carro-chefe para botar ali. E teve a ideia legal? Ela é adversativa. De amor. Agora, uma coisa aqui que eu notei, a galera de casa também colocou aí. A letra B não está ruim. Não. Sim, olha lá. Quem errou, não errou demais. Errou porque são às vezes do treinamento mesmo, porque não é a primeira, é a segunda que ela está relacionada. Só isso. Só muda isso. Então, quem colocou a letra B, né? Entendeu, sabe o que é o porquê aí, entendeu o significado, só às vezes vacilou aqui na posição que ela estava colocada. Ó, assim, o SOS, a organização da frase influencia na resposta. Letra B, a três orações cujo... Gente, a letra C tem um problema grave. Agora, não é tão grave assim, não. Sabe por quê? Vou explicar isso aqui só. Só isso. Porque esse aqui é o entrave. O verbo, né, estava ali, o verbo estar, ele é... Vamos ver a TV dele? Ele é ação ou estado? Não. Eu tô perguntando assim, em linhas gerais. Sempre, eu tenho que perguntar assim. Pronto. Então, a gente está no mesmo lugar, falando a mesma coisa que no outro. Quando você diz assim, estamos na sala, é ação. É a ação de estar na sala. Mas se eu disser assim, estou preocupado, no caso aqui, por que está errada a letra C? Porque fala que são verbos transitivos. E transitividade é igual a ação. Transitividade é igual a ação sempre. Ah, essa transitividade verbal é ação. Quando fala assim, característica é de ligação. No caso aqui, olha como eles montaram bem a questão. O verbo estava pode ser uma coisa e outra, ok? Pode ser estava preocupado, estava triste, estava ansioso. É estado. Mas assim, estou na sala com vocês, não é estado. É ação de estar na sala com vocês, ok?
Ô, gente, o verbo receber. Ai, ai. Quem recebe, recebe algo de alguém. Então, naturalmente, vamos falar naturalmente, né? O verbo receber, ele pede dois complementos. Não tem como ser só a palavra horrível ali, somente. Palavras perigosas para a prova, somente, exclusivamente. São palavras que você tem que ter receio, porque elas podem estar indicando uma resposta errada. Podem estar. Galera de casa, tá atenta? Tá ok aí? Hoje eu estou mais focado em vocês do que a gente... Eu não estou usando aquele negocinho para ficar instalando com vocês. Aécio, próximo slide. Galera, alguma dúvida aí? Entrando no próximo, entrando no penúltimo assunto. Aí é só para... Pode passar? Só para mudar a tela. Aí. Lembra da música Ana Júlia? Mas eu não quero Ana Júlia, eu quero Ana Paula. Por que eu quero Ana Paula? A palavra Ana Paula, ela vai te ajudar a lembrar de um assunto enorme. Pega aí a gramática assim, ó. Adjuntos adnominais. Rapaz, é Ana Paula. Por que Ana Paula? Dá uma olhadinha na lista, vê se você reconhece. Artigo, numeral, adjetivo, pronome, adjetivo e locução adjetiva. E o U é só para dar o som, né? Que nem fica Ana Paula, fica, né? Fica feio. Então, pensa em Ana Paula, pensa em um assunto bem complexo, que é adjuntos adnominais. Mas isso faz o quê, Roberlan? Faz três coisas. Caracterizam, descrevem e dão qualidades. Em que redação eu uso isso? Quando eu vou descrever uma personagem, um livro, um evento, um momento. A descrição, ela é Ana Paula, porque é tudo descritivo. Algumas frases para a gente poder, né? As rosas vermelhas murcharam. Vermelhas, qualidade aqui, hein? A gente sabe, eu só para... O suco de laranja estava gostoso. Eu estou qualificando o quê? Com a expressão de laranja. Roberto, mas esse de laranja é o que gramaticalmente? É locução adjetiva. Por que chama locução? Porque é um conjunto de palavras. Locução... É que eu não consigo, vai, desculpa. É que a limitação mesmo. Senão eu não vou entender. Eu posso até ouvir, mas não vou entender. E não entendi, não. Não, mas aqui, ó, o suco estava gostoso, a frase, por exemplo, assim? Não. Eu teria só aí o, deixa eu ver ali, o predicativo só. Ah, entendi. Ele é um predicativo. O predicativo faz parte das situações verbais, não desse ponto, nem das nominais. A gente está na parte dos nomes. Quando entrar em verbos, você pensa nos predicativos, do objeto e do sujeito. Entendi sua pergunta agora. Estava gostoso, qualifica quem? O suco. É um predicativo, mas aí faz parte dos complementos verbais, relações verbais. Aqui são nominais. Qual a classe gramatical de suco? Substantivo. Aqui agora é só nome que importa. Eu estou qualificando suco com que expressão? De laranja. Como é um conjunto de palavras, locução adjetiva. Ficou claro agora, Thay? Obrigado por ter... As estrelas iluminavam a noite. As e a, qualifica, né? Estrelas e noite. Os motoristas estavam descontrolados. Os qualificam quem? Motoristas. Aqueles computadores, aqueles. Essas garotas, essas, numeral, três árvores, dois cachorros. O que importa lembrar é o seguinte, a Ana Paula trabalha com o quê? Com característica nominal. Gente, essa tela aí, alguma dúvida? Fica à vontade. Ele é um assunto amplo, mas se você pensar essa ideia, você vai adiantar bastante a sua revisão do conteúdo. Passa, meu patrão. Olha o zap zap chamando aí. Eu acho que pulou aí uma tela. Acho não, pulou. Não tem, acho que tem uma antes, não? Vê. Não? Então, essa mesmo. Aqui. Tá, depois foi? Ah, pode ser só na reorganização. Quem aí confunde adjunto adnominal com complemento nominal? Quem confunde esses dois? Porque esses dois são muito parecidos. Eu coloquei uma tela ali com pessoas parecidas. Mas eu posso confundir sempre? Não. Só posso confundir complemento nominal
com adjunto só em uma situação, quando houver uso de preposição. Só aí, só. E o que é que eu faço para eliminar o significado? Vai te ajudar bastante também. Por exemplo, ó, anuir a um convite, quer dizer, aceitar. Ali é verbo. Eu tenho um complemento verbal, que é o próximo tópico. Anuência não tem a ver com anuir? Tem, né? Só que anuência é nome ou verbo? Galera de casa, me pode colocar no chat que eu estou lendo. Quer dizer, nome. Mas a palavra anuência, ela tem um sentido completo ou incompleto? Isso aqui é transitividade nominal. O quê? Vem de anuindo, tipo assim, aceitação. É que o modo trouxe um monte de frase bonita, diferentes. Pra gente aumentar o vocabulário. Vou pegar a palavra necessidade. Acho que ninguém aqui tem necessidade. Eu tenho necessidade. Vem do verbo necessitar, óbvio. Necessidade tem um sentido completo ou incompleto? Galera de casa, pode colocar no chat. Completo. De algo. De algo, de algo, de alguma coisa. Agora, assim, quem assiste filme, série, tá, no final aparece a palavra fim. A palavra fim, ela precisa de complemento? Não. Sabe uma coisa que eu vou dizer a vocês? Precisa. Gente, essa briga é de gente inteligente, porque a briga foi toda no conteúdo. Parabéns a vocês por brigarem inteligentemente. Porque assim, ó. Porque é o seguinte, o contexto, ele é muito mais forte em muitos momentos, não sempre. Às vezes é só a regra mesmo. A palavra fim é tão usada, contextualizada, que você não precisa dizer que é o fim do filme, porque é óbvio. Tu assiste o filme, aparece fim. Ah, ou é o fim de quê? Quem vai perguntar? Não há necessidade. Mas fora desse eixo de filme, novela, que aparece o contexto, os rapaz, é, velho. Aí você chega do nada assim, ó, foi o fim. Mas quando há essa necessidade de uma pergunta, normalmente, como você quer sempre, né, seria mentira, eu tenho um complemento nominal. Porque eu tenho um nome que tem sentido vago. Rapaz, alguém sente saudade? Hoje é sexta-feira, ninguém falou de quem? Olha, ninguém falou de quem? Gente, saudade é saudade de... Quem tem nojo? Entendeu? Então, quando o nome tem transitividade vaga, o que é vaga? Ela precisa de complemento, eu tenho complemento nominal. Por isso que é nome, complemento nominal. Agora, um detalhe importante. Um detalhe importante. Pense naquilo que você nunca sai de casa sem. Não precisa dizer não, só você ir na sua cabeça, só para focar na minha pergunta. O complemento nominal nunca sai de casa sem preposição. Nunca. Esse aí não tem exceção gramatical. Porque tem coisa, né? Gramática não tem exceção, não tem? Mas complemento nominal não existe sem preposição. Sempre tem preposição. Aí vem aquele gancho. Quando é que eu confundo o complemento nominal com a adjunta de nominal? Quando as duas frases aparecem com preposição. Se eu disser assim, cada dia de preposição. Mas é qualquer coisa contar todo. Mas, você tem um completo nome do verbo, é porque tem que existir para se encontrar de um preto. Ok? Você que deve ser
Mais fina, não me incomoda tanto, que é leve, né? Galera de casa, tá ouvindo bem aí agora? Hoje vocês são mais estrelas do que antes. Predicativo do sujeito. O que, que eles disseram aí? Agora sim, então, valeu pela atenção de vocês. Gente, eu coloquei aquelas imagens pra gente para trabalhar essa ideia do que é parecido, né? E ver o diferencial aí. Voltando àquela pergunta. Você sai de casa e nunca pode sair sem. Preencha na sua mente essa resposta. Eu ia falar isso, mas eu tenho medo. Mundo moderno, digital. Gente, quantas pessoas não saíram de casa e voltaram para buscar o celular? Oxe, isso aí é uma história. Agora isso. Bem com. É, né? Que bom, então tá bom. OMS. Não é nem SOS, é OMS. Mas agora voltando para o assunto, eu perguntei o que você não pode sair, né? Sair de casa sem. Complemento nominal, anota aí, não sai de casa sem preposição. E o adjunto, tanto faz. Pode ter, como pode não ter. Eu digo assim, ó, o suco de laranja. Estou focado com laranja hoje. O adjunto de nominal. De laranja, também. Um com preposição, outro sem. E a confusão acontece quando? Quando tem uma adjunta de nominal com um complemento nominal. Roberlan, na minha redação, faz diferença em quê? Eu vou estar caracterizando o assunto. Os dois fazem isso aí. Só que um completando e outro, né, sendo próximo. Olha um exemplo aqui, gente, ó. Amor de filho. Dia dos pais chegando aí, um abraço para todos os pais. Amor de filho, o filho é quem ama. Então, o adjunto, ele é ativo. O complemento, ele é passivo. Amor ao filho. Não parece as frases? Ambas têm preposição, ó, ambas as frases. Só que amor de filho, o filho é quem ama. O adjunto é ativo. O complemento é passivo. Isso já é uma grande dica. Pode passar, meu patrão. Gente, a aula tá boa para vocês? A galera de casa também tá curtindo aí? Hoje tô mais centrado, porque realmente vai aprendendo a lidar com o processo. Suave como a nave. A gente tá quase terminando o assunto, gente. Que massa. Quarta-feira é só a parte verbal do volume 2. Aposto e vocativo. Será que são dicas, né? Qual a semelhança e qual a diferença dos dois? Quem sabe, quem pode dizer? Acho que a gente já falou um pouquinho, né, do vocativo. Pra semana que vem. É só de verbo semana que vem. Hein, gente? Vocativo é chamar alguém ou falar de alguém. Como é que é? Sempre. Galera, turma, acorda aqui, foca aqui. Gente, vocês ouvem vocativos praticamente em todas as aulas. Gente, e aí, galera? Isso é vocativo, sempre vai ser. O aposto parece com vocativo em alguns momentos? Em alguns momentos, sim. Mas fazem coisas... Gente, o vocativo é um ser... iluminado. Ele só faz uma coisa, só chama. O de cá serve para quê? Exemplificar, sim. Caracterizar, sim. Explicar, sim. Ele tem um valor mais de descrição do texto, além de chamado. Na redação, certamente, vocês não usam nenhum vocativo, porque ele não tem a dissertação argumentativa, não contempla chamar ninguém. A não ser que você coloque uma frase que, né, ilustre uma ideia, mas a redação em si não tem isso, a dissertativa. Mas aqui vocês vão usar na dissertação? Provavelmente vão usar. Quando? Quando forem caracterizar alguma coisa. Para que serve o aposto? Para esclarecer. Esse tipo de aposto aqui é um dos mais raros.
Aí eu volto a falar para você, mas com sua contribuição foi muito boa. Cuidado com a ideia de vírgula. Porque tem gente que decorou que a vírgula ali é central para o aposto. Para um tipo de aposto, sim. Mas para esse aposto aqui, ó. Gente, eu vou dizer o óbvio, mas tem alguma vírgula aqui? Aqui. Mas tem um aposto ali. Como é que você percebe o aposto, já que não tem a vírgula tradicional? Você de casa também fica aí focado. Pronto. Mas aí, um detalhe. Ela pode perguntar, que ela é cheia de perguntinha matreira. Mas o adjunto também faz isso. Por que não é aposto? Ela podia perguntar, que ela fica toda ali só matutando a cabecinha dela. Pelo seguinte, olha as palavras que aparecem aqui. Ator, cidade, atriz. São palavras de sentido que, assim, genérico. Vou dizer assim, ó. Professor. Vários no cursinho. Aí fala, Robert Lance, faz o quê? Esclarece. Então, o aposto, ele tem essa função de esclarecer, que pode confundir com o adjunto também, mas o adjunto ele vai caracterizar. Aqui eu não estou qualificando à toa, estou qualificando? Não. Estou dizendo assim, ó, gente, no mundo de todo, no campo de tantos atores, eu quero esse aqui. Ah, professor, vários, Robert Lantz, entendeu? Então, quando você esclarece, mesmo sem a vírgula, eu tenho a presença de quem? O aposto. Chamado de aposto, esclarecedor. Ou aquele explicativo, acho que, né? João, vírgula, meu filho, vírgula, saiu. Isso aí já tá. Posso usar duas vírgulas ou duas travessões. Gente, tudo bem com vocês? Senhor, por que nos abandonaste? E agora, José, fuja, fidalgo, que me perco. Ó, seu Pilar, bradou o mestre com voz de trovão. Toda vez que eu chamo alguém, real ou imaginário, eu tenho um vocativo. Próxima tela, meu nobre. Respondam aí, por favor. Está quase terminando já. 18 horas e 31 minutos. Sou muito focado no tempo, sabia? Vê aí agora. Eu acho que a gente só tem essa questão para concluir. Deixa eu dar uma idazinha aqui. Eu volto. Tirar um pouco a máscara, porque eu trouxe um hoje mais leve para gente. Hã? Pronto. Já consegue responder? D de dado. B ou D? Porque... Eu tô feliz... Hã? É B, porque não tem como ser artigo agora. A descobriu porque está retomando. Olha a SOS funcionando, a organização do texto, a sintaxe. Isso é show de bola. Eu estou feliz que eu ouvi a resposta certa, já terminando a aula. Você fica muito contente. A prova de que ela é divina, dizia um erudito, é que os homens ainda não a destruíram. A frase, né? Bem cheia de voltas, uma sintaxe bem complexa aí. Mas o que está destacado é divina, erudito e A. Gente, a letra A. Você tem que lembrar de três coisas. Pode ser artigo, pode ser pronome ou pode ser preposição. Não vou focar agora para não cansar vocês. No caso ali, a sua fala foi perfeita. Quando o A retoma outra ideia, não qualifica, ele retoma... É pronome. E, sintaticamente, ele vai ter a função de objeto direto. Opa! Ou é, ou D, ou B. Ok? Pronto. Agora, a gente já, né?
mapeou aqui também esses três. Divina. É, né? É. A cultura já dá essa ideia de que isso é divino. E tem um verbo de ligação. E o verbo é mais importante ainda, que ele é de ligação. É divina. Então, tem um predicativo. Estou por onde agora aqui? O B ou D, né? Obrigado, obrigado. Então, aí, fecha no erudito. Vai ser o quê ali, o erudito? Qual é a classe gramatical? Substantivo. Que é o núcleo. A sua pergunta, você vai fechar com sua ideia. É o núcleo natural do sujeito. Resposta, letra B de bola. Gente de casa, gente do presente, valeu pela atenção de vocês. Saúde e paz. Tenham um excelente final de semana. Gente para casa, ó, estude o restante do módulo. Que a gente vai terminar o módulo na quarta-feira e começar o próximo na quarta-feira. Mas com outra pegada. Aécio, você sempre, ó. Hoje foi melhorzinho, foi essa, porque realmente... Agora aquilo tá me atrapalhando, aquele negócio de... Foi melhor hoje? Foi melhor hoje. Obrigado, obrigado. E você? Oi? Mas assim, aquele negócio de ficar mexendo ali, às vezes me atrapalha. Porque é muita informação. O passador...